papo, diversão garantida do início ao fim e com certeza amanhã, dia da mamãe, dia das nossas mães, dia da minha mãe. Mamãe, um beijão para você, você mora aqui no meu coração. Um beijo para todas as mães que me acompanham nessa linda trajetória do Som de Papo. Quando começou na rádio, depois foi para TV, rádio, TV, portal. Para todas vocês, esse programa é especial, feito com muito amor, com muito carinho, para a gente estar se divertindo, como eu sempre digo, né, durante todo o programa. E a gente vai trazer as novidades que rolam por trás das cortinas. Na semana passada, o Nordeste foi castigado, a Bahia e Sergipe, por uma chuva, mas chuva que não atrapalhou as festas. Seja na Bahia, em clima de micareta, seja em Sergipe, em clima de forró. E a gente vai conferir agora, porque está no ar o nosso quadro Papo Bastidor. Produção, roda a vinheta. Tá no ar, galera, o nosso Papo Bastidor, e a gente vai lembrar, semana passada teve o quê? Feriadão. Além do feriadão, teve a micareta na Princesinha do Sertão. Quem é a Princesinha do Sertão? Tá lá na Bahia. Tá onde? Em Feira de Santana. E Feira de Santana a gente teve várias atrações. Bel Marques, que agitou todo mundo. Meu Deus, onde ele passa, a gente sabe aquela energia, aquela adrenalina que o Bel contagia. E vários artistas locais, artistas também consagrados na música baiana. E a nossa diva, que quando ela começou lá atrás, na banda Babado Novo, ela passou diversas vezes na micareta e esse ano está todo mundo na expectativa. Será que vai ter Claudinha? Será que vai ter Claudinha? Vai ter Claudinha sim, bagunçando todo mundo, que estava as meninas com sua sombrinha, os rapazes com seu guarda-chuva, ou sem nada, debaixo de chuva. Ela arrastou a multidão e a gente confere agora os momentos da passagem da Cláudia Leite na micareta de Feira de Santana 2025. Roda aí! Feira pode jogar tudo em cima do vinho. A navina vem que nada descer. Hoje eu acordei com o pé direito e resolvi agradecer por cada feito. Olha onde eu tô, Deus é perfeito. Eu tive medo, mas eu fui comigo mesmo. Um dia eu sonhei com tudo isso aqui. Se não aconteceu, ainda está por vir. Tô numa boa, numa vibe, sei que vou chegar. O que é meu, ninguém pode tirar. Eu vou seguindo de cabeça em pé. Eu pego tudo, mas não perco a fé. Eu vou em busca da minha sorte. Eu corre, sabe como é. Eu vou seguindo de cabeça em pé. Eu pego tudo, mas não perco a fé. Eu tô em busca da minha sorte. Eu corre. Hoje eu acordei. Não sei onde vou chegar. Não tenho medo de seguir, mas tenho medo de voltar.
que homem sou. Toda colheita tem nossa cor. Maravilhosa, meu amor. Você tá dizendo que homem sou. O que homem sou. Toda colheita tem nossa cor. Maravilhosa, meu amor. Você tá dizendo que homem sou. É isso aí, gente. Micareta de Feira de Santana, debaixo de chuva, mas agora a gente vai dar um tempinho da Bahia e vamos para aqui, para Aracaju, que no fim de semana passado, também no feriadão, choveu, gente. Pois é, choveu na Bahia, choveu em Sergipe, mas é esse período, né, de mudança, de transição, outono, a gente sabe que a gente vai deixando o solzinho um pouco de lado, vai vindo a chuva, mas a chuva não afasta ninguém. Não é à toa que a Calcinha Preta participou do forrozão conceituado e fim de semana, sábado passado, a Calcinha mostrou que mesmo debaixo de chuva, o Quarteto Fantástico, como eu chamo, fez a galera, ó, dançar aquele forrozão que só eles sabem fazer muito bem na sua terra, porque Calcinha Preta de Aracaju, Sergipe, o mundo inteiro vê agora no forrozão da FM Sergipe. Roda aí! Sentiram que o nosso feriadão na semana passada rolou muita festa na Bahia, em Sergipe, mas no próximo bloco tem mais papo bastidor, porque o apresentador chegou aquele momento dele beber uma aguinha, mas todo mundo sabe que o intervalo comercial aqui é rapidinho, porque eu bebo uma aguinha, mas eu volto já já.